Boa noite, pessoal! Tudo bem com vocês? Gente, hoje, domingo de Páscoa, 8 horas e 25 minutos, horário de Brasília. Não ia entrar, fiquei 48 horas praticamente sem nenhum, quase nenhum sinal de internet, isolada no mato, e agora estou de volta em casa. E eu tava lendo, e aí daqueles momentos de inspiração que quem já me segue aqui no canal sabe que de vez em quando eu tenho, eu resolvi para poder passar aqui para dar para vocês uma mensagem de Páscoa baseada no taoísmo, porque sim, a gente pode fazer aí associações entre os aprendizados filosóficos, entre filosofias totalmente diferentes. Então, para vocês que estão entrando aqui, uma feliz Páscoa, um feliz recomeço. Né, que é isso que a Páscoa traz para a gente, né? Essa possibilidade do recomeçar, do renascer. Então, baseado nesse motivo, né, de Páscoa, eu entrei aqui com a leitura desse livro aqui, ó, que é o Tao Te Ching, a versão esse aqui é da Solala Tauler, da editora Pensamento, tá? Para quem está estudando medicina chinesa, o Tao Te Ching ele tem uma base filosófica bem bonita do que a gente vê depois se transformando em medicina chinesa. Não é um livro de medicina, ele é um livro de filosofia, ele é um livro de taoísmo, ele é um livro que é o livro das virtudes, do caminho e da virtude, né? Então, ensinando que a gente tenha equilíbrio. Para quem tem o Tao Te Ching, seja a versão que for, porque tem várias traduções, várias maneiras de se explicar o Tao Te Ching, vou colocar aqui o 15º passo desse livro aqui, a página 73, tá? Então vou ler esse, todo o Tao Te Ching, para quem não conhece, pessoal, são vários poemas que mostram uma maneira de você ir ao encontro do caminho e da virtude, ir ao caminho do equilíbrio, o caminho do meio, que a gente chama de Tao, né? Tao é o caminho, é o equilíbrio, ok? Então eu vou ler para vocês aqui o 15º passo do Tao Te Ching, que fala o seguinte: os antigos sábios eram mestres em penetrar o sutil e profundo Tao. Tinham tamanha profundidade que não podemos descrevê-los. Eram cautelosos como aquele que vadeia um rio congelado. Eram vigilantes como aquele que está cercado por inimigos. Eram corteses como hóspedes respeitáveis. Eram efêmeros como o gelo que derrete. Eram simples como um bloco de madeira sem nenhum entalhe. Eram receptivos e amplos como um vale, eram profundos como a água em torvelinho. Quem pode permanecer quieto e tranquilo enquanto o lodo se acomoda? Quem pode permanecer calmo e tranquilo até que o momento de se mover surja? Os seguidores do Tao não buscam excessos. Como não buscam excessos, podem envelhecer e, no entanto, ser constantemente renovados. Então, aqui ele está falando de como um sábio deve ser, né? Então, eu vou olhando aqui, gente, porque obviamente eu não sei todas as frases de cor. E aí depois eu explico para vocês e faço uma associação com o que a gente pode fazer para melhorar, né? Então, eu falo assim: que um sábio, ele é cauteloso como alguém que caminha num rio que está congelado. Ele é vigilante, como se sempre tivesse algo ruim que pode acontecer, né? Como se tivesse algum inimigo por perto. Que são educados, como hóspedes que são respeitáveis. Então, se você vai até alguém, que você seja respeitoso com esse alguém. São efêmeros, ou seja, sabe que não vai durar, isso não vai ser para sempre, como um gelo que derrete. É simples como uma madeira sem nenhum entalhe, né? É receptivo como um vale, como a natureza, né? Que você tem ali toda enorme e aberta para você. É profundo como a água de um redemoinho, como a água de um turbilhão. E aí fala o seguinte: quem que pode, né? Pergunta para você, quem que consegue ficar quieto, né? Ficar tranquilo enquanto o lodo se acomoda? Então, o que que essa leitura aqui tá querendo dizer para gente, né? O comentário da Solala, que é a autora desse livro, fala que é uma perfeita descrição de como os antigos sábios, pessoas autorrealizadas, né? Então, a Chica fazendo bagunça aqui atrás, gente. Não precisa subir aí, não, menina. Desce daí. Então, assim, mostrando pra gente como que a gente pode se autorrealizar, né? Tem que manter todas essas características: ser respeitoso, ser receptivo, ser cortês, ser vigilante, ser cauteloso, tudo isso. E aí fala que a nossa mente, ela é um turbilhão.
E aí fala que a gente só consegue atingir essas características, né, todas que a gente leu aqui nesse 15º passo, se a gente for capaz de permanecer tranquilo enquanto o lodo se acomoda. Então eu vou ler um trecho da explicação da autora, que fala o seguinte. Depois de descrever as qualidades dos sábios, o Lao Tzu, né, nos oferece valiosos conselhos sobre meditação. Costuma ser apresentada a imagem da água enlameada para ilustrar a nossa mente cotidiana. Então imagina assim, a sua cabeça tem tanta coisa acontecendo dentro dela, é tanto pensamento que você tem, é tanta coisa que você tem para resolver, é tanta coisa que você acredita, desacredita, é tanta esperança que você tem e não tem, que a sua mente vira um turbilhão, uma água que não se acalma. Né? Então a gente como tendo uma mente com uma água que não se acalma, a areia do fundo, o lodo do fundo, deixa essa água turva. E a gente não consegue enxergar a realidade das coisas, a gente não consegue ver a beleza das coisas quando a água está turva. Então olha para o rio, você quer enxergar a pedrinha lá no fundo do rio, você quer aquela água límpida. Se você mexe nela, sobe aquele lodo, sobe aquela areia e você não enxerga através dela. A beleza que está do fundo, a beleza que está na nossa profundidade, não é vista. Então está dizendo aqui que a gente precisa ser capaz de ficar tranquilo enquanto o lodo se acomoda, enquanto nossos pensamentos fazem com que essa turbidez, né, acalme e suma. E aí fala o seguinte, é apenas aquietando o corpo e a energia e os pensamentos que essa água enlameada se acomodará, com os elementos impuros descendo ao fundo e deixando a água pura e límpida à superfície. Esse é o estado mental capaz de perceber o tal, de perceber o caminho. Sem buscar excessos, sem se esforçar demais, os sábios são capazes de envelhecer fisicamente, mas ter um espírito e a mente sempre renovados. Então, por que eu quis ler esse trecho para vocês? Porque hoje é dia de falar em renovação, em renascimento. E o que é a Páscoa se não isso? A nossa capacidade de renascer, a nossa capacidade de voltar a viver, de ressuscitar mesmo aqueles que ainda estão vivos nesse plano. Né? Você é capaz de manter-se calmo e sereno enquanto a turbidez dentro de você, enquanto o lodo dentro de você, enquanto aquilo que não está bom dentro de você se acalma? É assim que a gente faz o nosso próprio renascimento. É assim que a gente recarrega as nossas energias, que a gente renasce para nós mesmos quantas vezes forem necessárias dentro de uma única vida renascer, acalmando, aquietando a nossa mente, baixando o nosso lodo. E a gente está em tempos difíceis, né, pessoal? Porque quando a gente pensa na situação que a gente está vivendo aí há um pouco mais de um ano, com tanta notícia ruim, a gente acaba deixando esse lodo presente o tempo todo na cabeça e a gente é incapaz de enxergar o que está bom debaixo disso tudo. Né? Então eu convido vocês, né, a acalmar as nossas águas, a renascer dentro de nós mesmos nessa Páscoa. E aí o que a gente pode fazer? Existem meditações, a meditação que ela sugere aqui nesse livro, na página 74, é de você sentar calmamente ou deitar calmamente, respirar de forma bem tranquila, até que você nem perceba a sua respiração, e em todo o período que você está fazendo essa meditação, você imaginar que tem uma água lodosa e que esse lodo vai caindo para o fundo dessa água e está ficando límpida. Tá? Então essa aqui é uma das sugestões de meditação. Para quem é acupunturista, né, a gente tem pontos que ajudam a aquietar a nossa mente. Por incrível que pareça, pessoal, o ponto VB20, que está aqui na nossa nuca, né? Não vou conseguir mostrar para vocês, porque eu vou ter que virar de costas e não vou ver o que eu estou fazendo. Mas quando você encaixa os polegares aqui no osso da sua cabeça, o VB20, ele é um ponto que ele é conhecido no Duin como o ponto do sossego, o ponto da paz. Então, assim, pega uns minutinhos do seu dia para acalmar, né, essa turbidez toda. Apoia a tua mão aqui, o seu polegar aqui apoiado no osso da sua cabeça, aperta ali e respira pelo menos de 5 a 7 vezes, bem profundamente, calmamente, solta. Quando você inspirar, você aperta o ponto, quando você expirar, você solta o ponto. Nesse movimento, só de apertar, não precisa circular os dedos. Inspira, aperta VB20, expira, solta o VB20,
Faz isso, 5, 7 repetições, vai deixando esse turbilhão de coisas se acalmarem. E eu acho que é um ponto que ele é bem interessante, né? Você pode fazer isso também no centro do seu peito, já falei várias vezes desse ponto, VC17, aperta VC17, inspira apertando, expira soltando e deixa a tua energia do teu tórax se ajeitar, se distribuir sem ficar causando palpitação, causando falta de ar, que são os sintomas mais comuns de uma mente agitada, de uma mente que não para, de uma mente que não renasce. Gente, eu diria para vocês que esse turbilhão de pensamentos que a gente tem, ele vira uma energia absolutamente estagnada no seu corpo. É por isso que palpita, é por isso que dá falta de ar, tá parada a coisa aqui dentro. Então a gente precisa aprender a tranquilizar os nossos pensamentos, a dar tempo para que as coisas se acomodem. E aí eu prometo para vocês que quando vocês começarem a aprender a deixar o lodo se acomodar dentro de você, deixar que as coisas se resolvam dentro de você, você vai estar renascendo dentro da sua própria vida. Então, gente, é lógico que o pessoal está perguntando aqui, né, se o ponto VB20, o VC17 também pode acontecer. É normal doer? Os pontos de acupuntura, gente, eles são mais doloridos de acordo com a necessidade que a gente tem. Então, se você estiver muito desequilibrado, muito ansioso, então é isso que a gente está falando aqui, né? Pensamento muito agitado e tal, eles podem estar doloridos. Com o passar do estímulo nesses pontos, vocês vão ver que vai ficando cada vez menos doído, cada vez mais tranquilo de pressioná-los, tá? Então, quanto maior a necessidade de tratamento num ponto de acupuntura, maior é a dor nele no início do tratamento. Depois de um tempo, essa dor vai sumindo. Tá? Então, gente, essa era a reflexão de hoje. Vocês me perdoem entrar tão tarde num domingo aí, né? Buenas noches, Sônia. Então, assim, eu vou mostrar o livro para vocês de novo aqui, ó. O livro é o Tao Te Ching, da Solala. Tá com reflexo, né, gente? Aqui, ó. Solala Tauler, aqui em cima, tá? Não sei se é assim a pronúncia. A editora é Pensamento, ok? Lembrando que o Tao Te Ching, ele é um livro do taoísmo que explica os passos do taoísmo para que você encontre o caminho do bem, encontre o caminho do equilíbrio e a virtude na sua vida. Então, são poemas. Essa versão do Tao Te Ching aqui, ó, ela é uma versão comentada. Então, é uma versão explicada o que é cada poema e depois sugerida uma meditação por poema, ok? Então, assim, para quem quiser. Tem gente ali falando que tá buscando a calma, né? Eu vi aqui um comentário aqui, ó. Estou sempre em busca de calma, encontro sempre na meditação, na música, é isso daí. Então, isso aqui para quem tá buscando calma, um autoconhecimento, um caminho, né, para se ver mais tranquilo diante da situação do mundo, para mim, pelo menos, é um livro que me acalma. É um livro que, quando eu tô lendo ele, o meu eu é todo dele, né? Então, eu entrego o meu eu a esse livro. Então, talvez seja também um caminho para vocês. Então, fica a reflexão que se a gente quiser ser uma pessoa sábia, né? Se a gente quiser chegar à iluminação, à sabedoria total e à tranquilidade, nós precisamos ser cautelosos, vigilantes, corteses, simples, receptivos, profundos, mas ao mesmo tempo, tudo isso sempre com muita tranquilidade, esperando toda a agitação da nossa vida, toda coisa que não tá boa dentro da gente, a energia que não tá legal dentro da gente, se acomodar para que a gente consiga enxergar a iluminação, consiga enxergar um caminho, consiga renascer dentro da gente mesmo. Então era esse que era minha dica de hoje, né? Os pontinhos, as respirações, as meditações. Eu espero que vocês tenham gostado. Que o ano novo de vocês, né? Pós-Páscoa, pós-Renascimento, seja cheio de energia boa e, acima de tudo, com muita saúde para vocês e aí para a família de vocês também, tá? Um beijo grande para vocês. Obrigada por compreender o meu sumiço de 48 horas. E eu espero que todo mundo possa renascer dessa quietude juntos, porque juntos a gente é sempre mais forte, tá bom, pessoal? Um beijo grande para vocês, amo vocês muitão. E até a próxima, pessoal. Ah, o Bruno, da Aurículo Digital. Beijo, amigo.